Lembrando então, você dá um joinha aí, legal, né? E se inscreva aí no nosso canal, isso vai ajudar a outras pessoas também a assistirem, a serem divulgados esses vídeos, tá? Deus abençoe aí, dando então o seu joinha aí e se inscrevendo no canal. Você saberá também quando nós colocarmos qualquer vídeo na internet, alguma visita ou sobre EBD, e você será avisado aí pelo YouTube. Vamos então ao tópico 1 da nossa lição. Nós vamos estudar o tópico 1 aí, a oração, o diálogo com o Pai. O subtópico 1 é a natureza da oração. O subtópico 2, como os homens de Deus viam a oração. E o subtópico 3, a maneira de orar. O tópico 1, a oração, o diálogo com o Pai. O subtópico 1, a natureza da oração. Podemos dizer que a oração é o diálogo da alma com Deus, a qual aparece na Bíblia Sagrada em diversas formas, como confissão, como está em 1 de Reis 8:47, Neemias 1:6, Daniel 9:3-15, adoração, Salmos 45:1 e 8, Mateus 14:33, Apocalipse 4:11, comunhão, Gênesis 18:33, Êxodo 25:22, 31:18, ações de graças, feito de modo belo por Miriam, Êxodo 15:20-21, Débora, Juízes 5 e Davi, 2 Samuel 3:1-7. No Novo Testamento, Paulo exortou os cristãos a fazer sempre esse tipo de oração, Filipenses 4:6, Colossenses 4:2, Efésios 5:20. Pelo exposto, em primeiro lugar, o que deve marcar prioritariamente nossas orações é a busca da glorificação do Pai, como está em Mateus 6:9. Mas também devemos pedir, suplicar e perseverar em nosso pedido, como Daniel 6:10, e a mulher sírio-fenícia fizeram, Mateus 15:21-28. A resposta de Deus para quem o busca incessantemente, Lucas 18:1-8. Conforme o apóstolo Paulo nos incentiva a fazer, Efésios 6:18, 1 Timóteo 2:1-2. Finalmente, podemos ainda pontuar a oração intercessória como exemplo de Samuel, 1 Samuel 12:23, bem como da igreja primitiva em Atos 12:5. Então veja que só esse tópico, esse subtópico aqui, daria para a gente estudar aí durante pelo menos umas 3 horas, né? Só dentro desse tópico. Então é muita coisa. E aí nós vamos resumir o máximo possível. Então, a oração é até mais do que um diálogo, né? É uma conversa íntima que nós temos com Deus. Onde nós temos que ser o quê? Sinceros, né? Temos que nos derramar diante de Deus. Falar com Deus tudo o que Ele já sabe, na verdade. Mas a oração é necessário. Então nós vamos dizer a Deus o que Ele já sabe a nosso respeito, o que Ele já sabe a respeito de qualquer outra coisa, né? Mas nós temos que aí nos abrirmos diante de Deus, entregar o nosso coração a Deus na oração, sermos totalmente verdadeiros, né? Sinceros aí, entregues totalmente a Deus quando formos então orar. Agora, é evidente que existe na Bíblia dizer orar sem cessar. Então, nos momentos da vida, nós estamos orando. Nós vamos tomar um café, vamos orar agradecendo, vamos almoçar, vamos agradecer, vamos dormir, vamos agradecer pelo dia. Então, sempre temos orado o dia inteiro, né? Vamos aí andar na rua, acontece qualquer coisa, a gente se sente em perigo, por exemplo, de ser assaltado, então você ora naquela hora. Então, existem orações que nós fazemos o dia todo. Existe quando nós vamos na igreja, tem várias orações durante o culto, né? Então, estamos orando sem cessar. Sem cessar não quer dizer sem parar. Quer dizer, todas as oportunidades que forem necessárias, estaremos orando. Agora, temos o tempo dedicado à oração exclusiva de nós, então, estarmos totalmente entregues à oração diante de Deus, onde nós confessamos nossos pecados, pedimos perdão a Deus, né, pelos nossos pecados. Aí nós vamos aí agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito por nós. Aí nós vamos também aí louvar a Deus. Não precisa cantar para louvar a Deus, mas você vai lembrar o que Deus tem feito com você, tem feito na sua vida, né, na igreja, ou no país e tal. Você vai louvar a Deus pelos seus feitos,
Aí você vai adorar a Deus pelo que Ele é, né? Porque Deus é amor, misericórdia, está presente em toda parte, sabe todas as coisas, né? Pode qualquer coisa. Então você vai aí adorando a Deus, dizendo que Deus é para você. Aí você também vem com oração de petição. Veja bem, tem ordem na oração. Olha, você começou lá se arrependendo dos seus pecados, você agradeceu a Deus, você louvou a Deus, adorou a Deus, agora que está na hora de pedir. Então, tem aí os passos, né, a serem seguidos. Organize a sua oração assim. Então, aí vem a petição. Muita gente que só sabe pedir, mas não se lembra nunca de agradecer. Então, tem aí uma organização da oração. É importante você treinar a oração, treinar a sua alma, seu espírito na oração. Então, coloque esses passos aí. Nós estamos colocando para você esses passos, são importantes. Olha aí, arrependimento, aí eu tenho agradecimento, né? Ação de graça, aí tem louvor, tem adoração. Aí depois é que entra a petição, aí você vai pedir, agora é pedir por você mesmo. É hora de pedir por nós mesmos, aí é petição. Aí depois você vai pedir pelos outros, aí entra o quê? A intercessão, é você se colocar no lugar de outrem. Então tem alguém ali que vive bêbado, você quer orar por ele, então você vai entrar no lugar dessa pessoa, vai sentir as dores, né? Vai sentir ali o desprezo que ele sente, vai sentir ali a falta de coragem, a falta de tomar uma posição mesmo, né? Falta de caráter, ele conseguir parar de beber, não consegue. Então você vai sentir ali o drama que ele está passando, né? Aquela dificuldade que ele está passando. Vai apresentar a Deus essa pessoa, vai entrar no lugar dessa pessoa, indo a Deus, pedindo em favor dessa pessoa. E a intercessão, ela tem dois aspectos: entrar na presença de Deus pedindo em favor dessa pessoa, e ao mesmo tempo você vai virar-se para Satanás e resistir a Satanás. Você vai expulsar esses demônios da vida dessa pessoa. Veja só, isso é intercessão. Você se coloca no lugar da pessoa e agora você vai, então, não se esqueça de expulsar os demônios, de retirar a ação de Satanás da vida dessa pessoa. E você vai a Deus pedindo em favor dessa pessoa. Isso é intercessão. E é muito importante. E ai da igreja se não houvessem os intercessores. Ai das famílias se lá o pai, a mãe não estivesse lá intercedendo pela família, pelos seus filhos, né? Imagine. Ai de nossa nação se não fossem os intercessores orando pelas autoridades. Ai do mundo se não fossem as orações de intercessão dos crentes. Imagine. Então é muito importante. A intercessão muda toda uma situação. E Deus procura, Deus busca intercessores. E veja que a Bíblia chega a dizer que Deus ainda vai contar para os seus profetas aquilo que ele vai fazer para que eles orem, para que eles intercedam. Veja lá, quando Deus foi destruir Sodoma e Gomorra, primeiro falou com Abraão. Por quê? Para Abraão interceder, porque lá existia Ló e a sua família. Veja a importância, e a Bíblia diz bem claro, lembrou-se Deus, não é de Ló, de Abraão. E livrou Ló. Veja bem, é intercessão. Olha lá, Deus disse que ia destruir o povo e de Moisés ia fazer outro povo, e Moisés fez o quê? Intercedeu em favor do povo. Arriscou até a sua própria salvação para que Deus não matasse aquele povo. Então Deus procura, Deus fala que vai fazer e procura o quê? O intercessor, alguém que se coloque na brecha. Olha lá, fui destruir Jerusalém, procurei alguém que estivesse ali na brecha, ou seja, estivesse entre mim e a cidade, intercedendo pela cidade. E ele diz: não encontrei. Veja. Então é impressionante esse trabalho de intercessão, e a igreja deve ter pessoas que façam esse trabalho. Nós hoje usamos o quê? O tipo de oração masculino, o tipo de oração feminino.
Deve sempre haver isso na igreja. A intercessão é muito importante. E aí existem outras várias orações, né? Como você se consagrar, entregar totalmente a Deus, você e a sua família, tudo que você tem. Você transferir, né? Aquela oração de lançar sobre Jesus, né? As nossas dores, enfermidades, pecados, ansiedades, né? Necessidades, maldições, tudo. Lança sobre Ele, confia que Ele vai nos ajudar. Então, isso é oração também importante. Então, existem vários tipos de oração e Paulo diz que nós devemos orar com todo tipo de oração. No subtópico 2, como os homens de Deus viam a oração? A Bíblia nos incentiva a orar porque há poder nesse maravilhoso recurso espiritual, o qual não podemos desprezar. Logo que lemos a Bíblia, percebemos que a oração é apresentada como uma ordem. Lucas 18:1. 1 Tessalonicenses 5,17, 1 Timóteo 2,8. No Antigo Testamento, por exemplo, Esdras via a oração como um recurso mais poderoso que o exército do rei Artaxerxes. Esdras 8, 21, 23. No Novo Testamento, o Senhor Jesus tinha a oração como tão necessária quanto o sono e o alimento. Mateus 4,2, Lucas 6,12, Marcos 1,35. E os apóstolos também perseveravam em oração. Então, nós podemos dizer que a Bíblia não só nos orienta a orar, como também nos manda a orar? Sim. Deus dá ordem. Orai sem cessar. Olha aí, é uma ordem. Olha, quero que os homens orem. Olha aí, é um desejo de Deus, uma ordem de Deus. Olha, Jesus falou sobre o dever de orar. Olha aí, é um dever, uma obrigação. Então, não pense que é apenas uma opção, mas é um dever, o crente deve orar. Veja que Esdras chega a dizer que Deus foi quem moveu, né, quem os guardou, os protegeu. Deus estava todo no controle da sua viagem para Jerusalém, né, e ali também na sua estada ali, no seu trabalho que ele fez ali, sempre dizendo que Deus é que estava no controle. E como ele conseguiu que Deus estivesse no controle? E ele diz bem claro que ele estava sempre em, o quê? Em oração e jejum. Muitas vezes o jejum foi até aí pedido para toda uma nação, como foi o caso lá da rainha Esté. Todos os judeus naquela época entraram no período de oração, de jejum, para que ela pudesse entrar na presença do rei, interceder pelo povo. Veja só, se você ler aí Joel, por exemplo, né, fala sobre proclamar um jejum de toda a nação. Em vários lugares na Bíblia nós vemos isso, oração e jejum. E Deus está pronto a responder. Nós vamos ver que imediatamente após Jesus ser batizado nas águas e receber o Espírito Santo, ser cheio do Espírito Santo, qual a primeira coisa que ele foi fazer? Orar e jejuar. Olha aí. O Espírito Santo conduziu para o deserto. Veja só. Para quê? Oração e jejum. Experimente fazer isso. A sua vida vai mudar. É muito importante isso. Você passar um período aí de oração e jejum, buscando a presença de Deus, buscando o poder de Deus para você fazer uma grande obra para Deus. Veja bem, é importantíssimo isso. Todos os homens que Deus usou muito, você pode ver que sempre eles têm uma coisa em comum: muita oração, muito jejum. Pode ver. Isso é normal na vida daqueles que são usados por Deus. Não é possível que você não queira ser usado por Deus. Nós vamos ver na história de todos os homens de Deus, esses homens tremendamente usados por Deus, em milagres, prodígios, sinais, maravilhas, aí ganhando milhões de almas. Pode ver, todos eles eram homens muita oração e jejum. Por que Jesus subia ao monte para orar? Porque era o único lugar onde ele poderia orar, só ele e Deus.
Não tinha outro lugar. Onde ele fosse, a multidão o acompanhava. Gente querendo ser curado, gente querendo ser liberto, gente querendo também ouvir. Então eram multidões onde Jesus fosse. Então, qual lugar que ele ia? Que só tinha um lugar que ele poderia ir onde as pessoas não o alcançariam. Ele subia, levava os discípulos para cercar ali embaixo, ele ficava no topo do monte. E ainda levava lá para o topo Pedro, Tiago e João, que na maioria das vezes iam lá para dormir. Acabava não ajudando em nada na oração, mas pelo menos enquanto estavam acordados, cercavam. Se alguém quisesse passar, conseguisse passar pelos outros discípulos, chegava ali, não conseguiriam passar. Então veja só, por isso Jesus subiu o monte. Não quer dizer que nós hoje temos, vamos subir o monte. Tanta gente subindo o monte para orar, né? Você não tem sua casa, não tem seu quarto, não tem um cômodo no seu quarto para orar? Claro que tem, não precisa disso. Então entre em comunhão com Deus. Jesus disse: entra no teu quarto, fecha a tua porta, fale com teu Pai em secreto. Essa é a melhor oração que existe. Então Jesus fazia isso. Ia e orava, olha, passava. Muitas vezes passou a noite toda orando. Então você experimente fazer isso. E aí, busque o poder de Deus. Busque ser usado por Deus. Busque os dons do Espírito Santo para abençoar os outros. Os dons não são para nós, é para abençoar os outros. É para ganhar almas. É para dar testemunho de que Jesus está vivo e fazendo milagres ainda. E nós vamos ver que os apóstolos também perseveravam em oração. E eles também buscavam dons. Pode ver aí na Bíblia. Eles buscavam o poder de Deus. E eles sempre estavam desejando e pedindo a Deus. Então o Senhor coopera conosco com sinais, prodígios e maravilhas. Nós queremos que isso aí produza o quê? Muitas almas. Eles viram quantas almas foram ganhas através de sinais, prodígios e maravilhas. E eles queriam mais, pediam mais isso. Estavam sempre em oração. Veja, naquele tempo não se tinha Bíblia. Se escutava alguma coisa só, pouquíssima coisa. E o tempo era mais dedicado ao quê? À oração, ao jejum. E Deus enviava poder para que eles pregassem. O Espírito Santo dava palavras para eles falarem. E eles, cheios do Espírito Santo, com sinais, prodígios, maravilhas, ganhavam milhares e milhares de almas. Hoje as pessoas são tão sábias, tão entendidas, leem muito, sabem muito, têm diplomas e mais diplomas, mas não têm poder, não oram, não jejuam, só leem, aí não produzem quase nada. Sutoco 3 aí é a maneira de orar. A Bíblia nos ensina que a oração tem um interlocutor direto. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Mateus 6, 9. Por isso não podemos orar de qualquer maneira. É preciso ter a mesma atitude dos discípulos a respeito da forma de orar. Senhor, ensina-nos a orar. Lucas 11, 1. E a palavra de Deus nos ensina a respeito da maneira de orar. Vamos ver, por exemplo, a quem a oração deve ser dirigida. A oração deve ser dirigida a Deus Pai, em nome do seu Filho Jesus Cristo. Neemias 4, 9. João 16, 23, 24. A postura do corpo na oração. Não há uma exigência específica na Bíblia a respeito da postura do crente no ato de oração, pois as Escrituras revelam formas diversas de orar. Em pé, deitado, prostrado, sentado, andando de joelhos, com as mãos estendidas, etc. Isaías 38, 2, 1 Reis 8, 54. O horário da oração. Ter um horário regular para falar com Deus é bíblico e bom. Salmos 55, 17, Daniel 6, 10, Atos 3, 1. Mas a Bíblia também diz que devemos orar sempre. Lucas 18, 1, Efésios 6, 18. Agora a letra D, o lugar da oração. Jesus disse que podemos orar secretamente em nosso aposento, Mateus 6, 6, ou no outro lugar solitário, Marcos 1, 35. A ideia é de intimidade, de momentos, ações com Deus. O apóstolo Paulo diz que podemos orar em todo lugar, 1 Timóteo 2, 8. O decoro na oração. O decoro diz respeito à sinceridade, decência e reverência no ato de orar. Atos 2, de 1 e 2. Depois, a letra F, o estado do coração na oração. Se o coração estiver transformado e cheio da palavra de Deus, nossa oração será ouvida. Então, veja que só nesse subtópico 3 aqui, nós poderíamos gastar aí, no mínimo, as 3 horas também para ensinar só sobre isso. Então, primeira coisa, a oração é dirigida a Deus, o Pai.
E é em nome de Jesus. E quem nos auxilia nessa oração? O Espírito Santo. Isso é importante, é básico aprendermos. Sobre a postura, não importa se você está deitado, se está de joelho, se está em pé, né? Não importa a posição, tá? Deus ouve a oração em qualquer posição que você estiver. A principal, né, inclusive usada por vários homens de Deus, é a posição de joelhos, que indica o quê? Uma submissão, uma humilhação diante de Deus. O horário de oração, veja bem, orar sem cessar, toda hora que precisar de orar, é importante orar. Agora, todo crente deve ter o seu horário exclusivo para falar com Deus em secreto, né, a intimidade. Então, você deve dedicar um tempo, pelo menos aí uma hora por dia. Você pode fazer isso, dividir em 20, 20 minutos, 3 vezes por dia, né? Pode orar 2 vezes, meia hora, ou orar direto uma hora só. Veja bem, então, você deve ter uma disciplina na oração e deve ter um horário específico para esse tipo de oração, que é só você e Deus, é a oração mais importante. Sobre o lugar de oração, nós temos oração em casa, junto com a família, né? Tem oração na igreja, tem às vezes um culto na rua. Então, não importa o lugar que você esteja, é importante que você ore. Agora, o lugar mais importante é esse lugar que você vai arrumar aí na sua casa, onde você estará só você e Deus, ou em algum outro lugar. Mas o importante é que você tenha esse espaço de oração. Às vezes a sua casa não tem jeito, mas você pode, durante um dia, por exemplo, entrar numa igreja que está aberta e você vai lá, fica lá, lugarzinho na sala, você e Deus, conversa com Deus. No seu trabalho, tem gente que faz isso até no banheiro, né? Já muitas vezes estive em locais que só pude orar mesmo, só eu e Deus no banheiro. Tampei lá o vaso, coloquei uma toalha em cima e orei ali, de joelhos ali, orei, passei uma hora e meia, 2 horas orando. Então, cada local, você então vai arrumar um local próprio para que você possa estar a sós com Deus, só você e Deus, sem ninguém escutar. Aí não é oração junto com a esposa, é só você e Deus. Quanto ao decoro na oração, é que é evidente, você na hora da oração vai se abrir com Deus, vai ser sincero, verdadeiro, né? Não vai tentar enganar Deus, não vai tentar mentir para Deus, não vai tentar se passar por bom diante de Deus. E também não seja nem aí uma pessoa que vai usar palavras difíceis, que você nem entende direito o que significa, vai falar com Deus, e nem também ser assim, de qualquer maneira, falar com Deus como se ele fosse algum moleque. Então deve ter aí uma reverência, né, para falar com Deus. E saber falar corretamente com Deus, como nosso Pai, é intimidade com Deus. E devemos sempre orarmos, de preferência orarmos segundo a direção da palavra de Deus. Então, por exemplo, vamos orar por um emprego. Você vai falar, tua palavra diz que o Senhor supre as nossas necessidades. A minha necessidade é um emprego, eu preciso de uma subsistência, eu preciso de ter um dinheiro para pagar as contas, né, para me sobreviver, tratar da minha família. Olha aí. Então você vai levar a palavra de Deus na hora da oração para falar com o próprio Deus. É importante isso.